Hoje vamos conversar com um dos homenageados do Prêmio Empresarial na cidade de Medeiros Neto, Ótica Luz. Ótica Luz tem sido um sucesso, na verdade, né? Um trabalho, um serviço prestado e hoje está aí o glamour, a entrega desse prêmio empresarial. Qual a satisfação de receber esse prêmio? Ah, com certeza é uma satisfação enorme, né? Porque a gente já vem trabalhando aqui há 9 anos e recebendo a colaboração dos nossos clientes aqui, né? E a gente só tem que agradecer e tamo aí. Ano que vem a gente está de novo e vamos sempre estar trabalhando com honestidade, com afinco, né? Com respeito ao cliente e a nossa filosofia. 9 anos já é uma história, na verdade, né? E nesses 9 anos, o que é que você pode avaliar diante desses prêmios empresarial que vocês receberam através da CDL, através de um trabalho, um serviço, na verdade, prestado à comunidade, à sociedade, que é a Ótica Luz? Qual a avaliação que você faz desses 9 anos? Na verdade, a gente chegou aqui, né, quando eu vim de Teixeira, que eu tenho uma loja em Teixeira também, então a gente começou aqui pacato e tal, né, acompanhando o município, acompanhando o desenvolvimento do município, e aí a gente hoje tem uma outra visão, né, visão que a gente não tinha no passado. Então hoje Medeiros Neto é uma cidade que realmente tem a oferecer, né. Então a gente acreditou, a gente lutou, confiou. Tivemos esse privilégio de estar hoje onde estamos. Ótica Luz, o telefone? 3296-2500. Onde fica? Na Avenida Oscar Cardoso. Tá aí, Ótica Luz sendo homenageado, meu grande amigo, que eu conheço aproximadamente mais de 20 anos. Muito mais.